Sobre a face de uma duna, esta vespa fêmea detectou a entrada do refúgio de uma aranha e removerá uma quantidade impressionante de areia para chegar até a sua presa. A primeira defesa da aranha é cavar seu refúgio no lado inclinado da duna, para que a areia removida pela vespa deslize imediatamente de volta ao seu lugar. Em uma situação assim, a vespa, que pode estar buscando comida há vários dias, algumas vezes desiste e a aranha se salva. Desta vez, a aranha foi descoberta. Ela possui poderosas mandíbulas e a vespa um ferrão. É muito difícil prever quem será o vencedor. Além disso, esta aranha desenvolveu um dos métodos para escapar mais extraordinários. Forma com suas patas um círculo perfeito e rola duna abaixo. A vespa não tenta matar a aranha, mas sim paralisá-la com seu ferrão, para que ela sirva de comida para seu filhote. A vespa bebe, então, o líquido depositado nas mandíbulas da aranha. Talvez seja para refrescar-se ou para confirmar que sua presa esteja realmente paralisada. Agora, ela enterra a aranha temporariamente para protegê-la contra o sol e contra outros predadores. Como consegue encontrar novamente o lugar, ninguém sabe, mas sempre o encontra. Passará quase uma hora cavando um abrigo para seu ninho, que terá cerca de 30 centímetros de profundidade. Quando estiver pronto, ela trará a aranha até aqui e depositará no corpo da sua vítima um único ovo. A jovem vespa eclodirá em uma semana e se alimentará do corpo da aranha. A única cobra que sobrevive nas dunas do deserto da Namíbia é a víbora do Namibe. Seu modo de deslocar-se permite-lhe manter a maior parte do corpo fora do contato com a areia quente. Sua técnica está especialmente adaptada às condições deste deserto. Ao contrário das outras serpentes, seus olhos situam-se na parte superior da cabeça e ela caça escondendo-se na areia. Thank you.
Seu veneno age rapidamente. Depois de posicionar cuidadosamente suas presas, a serpente usa sua língua para seguir o rastro do moribundo lagarto. Arrastadas pelo vento, as dunas deslocam-se constantemente em direção ao norte. Um mar de areia move-se em uma área de 90 quilômetros de largura, expandindo-se por quase 500 quilômetros ao longo da costa do sudoeste da África. Param repentinamente ao encontrar o rio Kouizeb. O Kouizeb corta o deserto de Namibe em dois, rochas e cascalho para o norte e, no lado sul, dunas que escorrem copiosamente para dentro do rio. Uma vez por ano, a areia é arrastada em direção ao mar. O rio é alimentado por chuvas que caem nos planaltos 150 quilômetros no interior. É necessário apenas um dia de inundação para manter o deserto de Namibe dividido. O rio seca e deixa para trás lagoas e vegetação. Para a vida animal, estes elementos são recursos preciosos. Estes tentilhões são típicos pássaros do deserto, que vêm aqui apenas para beber água. Mas aqui encontra-se uma ampla variedade de vida animal, que não pode sobreviver longe do leito do rio.